Ele sempre ensinou amor, o verdadeiro amor, puro amor. Pensava em todos, puro ele foi. Ele sempre ensinou amor. Jovem veio a Cristo procurando salvação, pois cumpria os mandamentos, conhecia cada um. Mas Cristo disse a ele com palavras de amor: te falta entregar o teu viver, teu coração. Ele sempre ensinou pensava em todos, puro ele foi, ele sempre ensinou amor. Achada em adultério, a mulher levada foi, a culpa era clara. Queriam na matar, mas Jesus então falou: atire uma pedra, o que não é pecador. Ele sempre ensinou amor, o verdadeiro amor, puro amor. Pensava em todos, puro ele foi. Ele sempre ensinou amor, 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 amor. Às vezes é difícil a mensagem dividir, mas eu devo a todos repartir o que Deus me mandou. Mostrar que o tempo é curto e que a porta vai fechar, porque essa é a verdade, porque isso sim é amor.